Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
É a rã. Ele não vai jogar um sapo, ele vai jogar uma rã. Atenção, solteiros e casados. Olha aí, levantar na cadeira aí. Eu sei que é difícil depois que comeu tanto, né? A Elma hoje caprichou. Só coisa gostosa e muita. Barulho aí, gente. Faz uma animação aí pra mim, vai. É um! Ele tá sem jeito até pra pegar a garra, né? Você não tem prática pra te pegar a garra, não é verdade? Honra! É um! É dois! E vai casar agora, falta prática. É um, é dois, é um, é dois, é três, veja. Falta animação deles, eu também acho. Ô pessoal, eu sei que não é chegado, mas toma um Viagra aí pra gente, vai, dá uma animação aí, vai. Levanta a moral aí, vai, galera. Aê! Isso! É um! É dois! É três! É já! Salvar a rã! Cadê a animação da casada? Aê! E falar nisso, com 40 minutos adiantados, eu vou desejar a noiva, as solteiras, as casadas, feliz Dia Internacional da Mulher. Parabéns pra vocês. Eu vou dizer uma coisa. Sem mulheres nós não seríamos nada. Então obrigado por vocês existirem, tá bom? Sem vocês a vida ia ser chata pra caramba. É um! Agora pras casadas, hein? É dois! Você tá com pressa por quê, casado? Você já casou. Solteira que é desesperada. É um! Pra casada tem que ser mais... Mas sério, é um. É um e meio. É dois. É dois e meio. É três. É já! Você vai fazer, eu tenho que fazer de novo daquele jeito, né? Então tá bom. Duas vezes sete e uma ao contrário. Então tá bom. Aí dá o contrário, você joga. Tá bom. A gente ensaiou isso seis vezes, tá? É um. É dois. Ah, por aí, eles. E tchau! Três, dois, um, fogo! Twenty-nine and I find myself wondering. What did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.